como diminuir o uso de memória do teu PC e melhorar o desempenho dele. Cola aqui comigo. Você vai abrir o seu Google Chrome, vai vir nesses 3 pontinhos aqui em cima e vai em configurações. Depois você vai clicar em sistema e vai desabilitar essa opção, executar aplicativo em segundo plano. O Chrome, assim como outros navegadores, ele consome muita memória quando ele está em funcionamento. Então, fazendo isso, desabilitando a execução em segundo plano, ele vai liberar muito mais memória para o seu PC. E liberando memória, obviamente, vai aumentar o desempenho do teu PC também. Então já sabe, curte, segue para ficar por dentro de novas dicas.